É, voltando como se nada estivesse rolando. É, não, do nada. Problemas técnicos, do nada. É que geralmente cai o Wi-Fi, né? É normal cair o Wi-Fi. Só que dessa vez caiu até a rede. Aí foi estranho. Agora tá com uma linha na tela aqui. Mas é, ó. Eu tenho que ver só quanto tempo que falta, né, pra eu. Pra eu terminar. Mas eu queria terminar pelo menos essa. Eixa. 1h20 foi a outra. Falta 40 minutos, então. É essa fase aqui, né? Empurra pro outro lado, Yoshi. Poxa. Não rolou. Aqui é a boss também. Aquele velho de casa do gato atacando o fio da tomada do modem. É, exceto que não tinha nada aqui. Não aconteceu nada, tipo. Tudo normal de fechar a porta. Gente, mas já tem outro boss, não tava esperando por isso. Yoshi, querido, esse bebê vai causar o desastre, né? Sobre as culpas. Então dê ele antes que você se machuque acidentalmente. Agora foi mais amigável, né? Exceto que ele tá amaldiçoando o vaso. Não, não esperava por essa. Não. Eita. Que isso? Morri. Nossa, ele me empurrou. Ó, viu? Mudar a estratégia de só transformar um bicho pra ser um bicho gigante já ajudou. Deixa eu ver aqui. Deixa eu vou até fazer um save state. Ai, não foi dessa vez. Opa. Ah, pulou o diálogo. Interessante. Onde que é pra eu acertar? Passar, não? Dá pra empurrar, né? Ah, ele tá me empurrando. Eles vão tudo cair. Engraçado. Deixando bonitinho. Caiu um já. A carinha dele é ótima, sim. Ah, as expressões faciais, né, nesse jogo estão muito legais. Ih, caiu. Quando eu vi os Yoshis ali, eu pensei, ah, os Yoshis, os Shy Guys, eu achei que era pra fazer ovo, mas nem era. Oh. Pensei que já ia se jogar também. É, tinha essa possibilidade de eu me matar que nem na outra. Tipo, eu matei o boss, mas eu também morri. Que bonitinho. Explodiu. Acho engraçado. Parece que ele deu um soco ali e explodiu. Vindo muda dos macacos e
Planeta dos macacos. Tá, mas eu. Ó, um macaquinho. Ih, já morri. Ah, isso é bem legal também, essa fase. Eu já. Deu 5 segundos eu morri na fase. Não, mas vai dar certo. É que eu calculei mal ali. Tá, isso foi sacanagem. Ele se matou. Ele preferiu se matar do que ser morto. Preciso de mais macacos. Tá, dois ovos, tá bom. Sim, ele voltou. Será que eu alcanço daqui? Esse negócio voltou a ser o que era. Só duas. Tá. Pronto. Quando se diz que essa fase é legal, você quer dizer que ela é fácil? Medo. É, de novo, morri ali. Não, não é pra cuspir. Nossa, você viu o jeito que ele ficou? Parece que eu suguei a energia dele. Ui. Ah, é porque tem macaquinhos. É só por isso mesmo. Melancia! Comida pela metade, mas tudo bem. Olha! Ah, mas eles recuperam. Então não é morte. Tipo, total assim. Nossa, que é isso? Ah, eles nadam também. Que bonitinhos. Tá, entendi porque é legal. Eles são fofinhos. Eles são fofinhos. Lê, agora vê eu atirando eles. Olha o sapinho ali. Ótima moeda. Ixi, mas esse negócio é o quê? O macaco me acertou. Eles são do mal. Tá aí minha justificativa pra matar eles. Aquele pulando tava engraçado. É. Viu? Eles querem minha morte. Nossa, é muito macaco. Não. Toma essa. Virem ovos.
Quem começou não foram eles. Claro que foram. O primeiro macaco tinha um. O primeiro não, o terceiro, sei lá. Ele tinha uma fruta. Se bem que eu já, até essa altura eu já tinha comido os macacos. E aí, realmente, fui eu que comecei. Tem razão. Eles estão se defendendo. Ui, ui, ui. Ah, que bonitinho! Olha isso, palhaçada. Tem que pegar neles, não, né? Nossa. Que isso? Sacanagem. Tá, faz sentido ele ter caído. Eu achei que ele ia ser aquelas, tipo, jangada. Jangada não, mas gangorra, que ela vai se equilibrar. Jurei que ia ser assim. Meu Deus do céu. Pega a flor. Altas emoções. Ai. Meu Deus, ele pegou. Não, macaco mal. Ah, pronto, acabou. Só vendo. Só tô vendo e questionando. Não, você viu o desespero ali? Desenhava muito esses macaquinhos no meu caderno. Oh, que fofo. Chique. Ah, eu peguei todas as moedas, ó. Vamos lá. Ah, é de memória esse? Já esqueci tudo. Tinha que ter decorado, eu não vou ter outra chance. Nossa, não lembro onde estava isso. Pou. Ah, tem outra chance. Também não lembro onde estava isso. Paul. Bom, agora sei onde está o Paul. Acabou! Sad. Nossa. Ah, eu comecei a ler um livro de cavalo, Julia. Bem Horse Girl, só que é um menino. Só que até agora não aconteceu nada demais, assim. Primeiro que tem esse menino, que no começo do livro fala que ele foi atingido por um raio. E aí o raio meio que marcou as costas dele, com uma árvore nas costas. E aí o pai dele viu isso e ficou inspirado. Ele falou: "Nossa, o raio fez uma foto nas suas costas. Então, vou pesquisar sobre esse fenômeno de luz e não sei o que para inventar a fotografia." Basicamente é isso que aconteceu. Aí o pai dele faz muito sucesso com isso. Ele fica rico, não rico, mas ganha bastante dinheiro com isso, né? E até que um dia aparece na casa deles, assim, uns caras a cavalo que vieram pegar o pai. E o menino também, o filho, né? Só que aí eles entendem que, tipo, é rolê isso. É alguma coisa ruim, né? E aí o pai, assim, não deixa o menino ir junto. Ele vai, ele aceita ir, mas deixa o menino pra trás. Ai, meu Deus, o Puti. Aí. Mas eu achei engraçado que quando esses caras chegaram a cavalo, o menino tava dormindo, né? E aí quem acorda ele é um fantasma, que é um outro menino que é um fantasma, basicamente. Vamos lá, vamos lá. Assim, do nada, eu não sabia que ia ter um fantasma na história. Então é tipo história sobre cavalo e
Fantasma, aparentemente. Que esse menino que é um fantasma, ele é adolescente, assim, que é um fantasma. E não tem explicação muita. Tipo, só o menino vê ele, mas ninguém. E é isso, maluco. É isso. Não, mentira. Aí tá, o menino ele decide ir atrás pra achar o pai, né? Ele fala assim, bom, vamos lá procurar o pai, então. Porque eu não vou ficar aqui sozinho. E o fantasma fala, não, não vai não, é perigoso, não faz isso. Aí... Ele vai do mesmo jeito, aí ele... quem aparece ali na porta da casa dele é o pônei, que é o cavalo em questão. É um pônei. E ele usa o pônei pra ir até a floresta, pra procurar o pai. Aí eles chegam na beira da floresta e não tem sinal do pai não, porque o menino ficou preocupado, tipo, ah, vai que ele tá numa vala. E tá sozinho numa vala, e aí ele não consegue se mexer. E aí, tá, ele chegou na floresta e não tinha ninguém. Aí ele decide entrar na floresta, porque o pônei achou uma abertura pra entrar. Aí ele fica, nossa, esse pônei é coisa do destino. E vamos dar um nome legal pra ele. Aí, tipo, ninguém concorda com o nome. O fantasma falou pra chamar ele de pônei mesmo. E aí o menino, não, que absurdo chamar ele de pônei. Mas acabou que pegou o nome de pônei. Tipo, é isso, o nome dele é pônei. Pônei se chama pônei. Aí eles encontram um cara na floresta, que é tipo um velho, que ele tá procurando uns bandidos. Aí o menino fala a descrição desses caras, né? Que foram pegar o pai dele e bate com esses caras. Aí ele... Ah, então eles são foragidos, eles são de uma gangue de falsificadores. E não sei o quê. Aí... Dá pra comer os sambistas. Nossa, mas não rolou ali. Eu tentei o... Ah, é o outro que não deu. Os sambistas. Do nada. É, voltou mamacos. Ah, era bonitinho, mas eles atiravam semente na minha cara, então eles eram grossos. Aí o livro tá nessa parte, assim, que o menino tá na floresta com esse velho, e aí o velho perguntou pra ele, ah, quem que você tava chamando antes, né? Porque era o fantasma que ele tava chamando. Ele falou, ah, é um amigo meu. Que mora perto da minha casa. Então volta pra tua casa e vai lá ficar com teu amigo, porque, né? Aí ele, não, eu não posso fazer isso. Aí ele, ué, por que não? Porque meu amigo, ele tá sozinho também. Aí ele, ué, como assim? Quantos anos seu amigo tem? Ah, eu não sei, pode ser 1000 anos. Pode ser 100 anos, eu não faço ideia. Aí ele ficou tipo, o que esse menino tá falando? Aí ele falou, ah, ele é um fantasma. Por isso que eu não posso voltar pra casa. Porque não tem ninguém pra cuidar de mim. Aí o velho decide deixar ele ir junto com ele. Aí eu parei aí, basicamente. Só que ele falou, ó, você não... Não fica falando essas coisas, não. De fantasma, porque isso não é legal. Tipo, não sei se tá zoando com a minha cara ou o quê. Mas vamos, né? Ó, macaquinho. Matei-o. Vamos parar com isso aí, moleque. Não sei o quê. Aí, por enquanto, a história tá assim, tipo, ele indo atrás do pai, que foi sequestrado por gangues de falsificadores. E tem um fantasma, de um adolescente. E não tem explicação. E aí, na floresta, tem mortos também. E ele consegue escutar os mortos na floresta. Então, ele é tipo um médium, sei lá. Mas o pônei também consegue ver o fantasma. Mas é que animais conseguem ver fantasmas, né? Nossa! Nossa, quem vai fazer 100% desse jogo? Olha, tem que ter... Ou é uma pessoa doida da cabeça, Luke. Ou é a pessoa mais paciente do universo. Peguei o mamaco. Destiny. Ah, os ossos dava pra comer só por trás. Ai, Julia, não fala uma coisa dessa.
Entendi. Na próxima eu lembro. Ó, viu? Alguém me adicionou de novo, ó. Chique. Quer dizer que não ignoraram meu post. Ah! Meu Deus. Esse bicho, eu lembro quando ele só tinha nas fases de lava, mas isso aqui é sacanagem. Ui. Quando seu filho tem um assassino da floresta com um amigo. Bem, floresta não tem mortos. É que eles passam por um pântano, eu acho, tipo um brejo. Que lá não tem ninguém, só essa galera que morreu. E aí eu parei na parte que os mortos notaram que ele consegue ver os mortos. E aí eu não sei o que vai acontecer. Acho que ele saiu correndo, acho. Que isso? Gente, que engraçado. Que foi isso? Explosão. Ah, foi esse, né? Viu? Comendo melancia. Pegar. Nossa, que lerdeza. Olha, mano, esse Shy Guy. Eu nem hesitei, eu apenas matei ele. Shy Guy todo alongado. É, ele caiu. Ué? Bom. Pra ir pra lá, pela água, por acaso? Abriu uma porta. I am confusion. Tá, eu vou embora. Pela essa porta. É, como fala, começa umas partes sacanas. Tipo, agora você tá pro helicóptero. É, então. Sadness. Meu, eu acho mentira aquela parte da Bíblia. Ah, parente do Mitchell começou a me... É, então podia ser. Podia ser. Tira. Entendi. Aqui. É por trás mesmo. Ah, aqui era bônus. Ah, tá ali o helicóptero. Ah, mas ó, é porque a gente tinha que ir ali na coisa bônus pra daí voltar aqui. Entendi tudo. Meu Deus, eu sou meio ruim, calma aí. Ó, o Shy Guy longo. Vai na caixa. Podia ser mais sacana, pelo menos não foi tão sacana. Agora submarino? Que bonitinho. Isso me lembra muito Donkey Kong também. No! Oh no! É tipo, o pior babá do mundo largou o baby lá e foi embora. Ele fez outra coisa, louca. Mas ó, mas ele teleporta. É isso. Isso que importa. Mas ele ficou sozinho, sem supervisão. O Slender Guy. Sling Guy. Nossa, é assustador. Você vê como uma coisa muda já fica terrível.
Ai, que é isso? Caranguejo. Morra. Mas não tá tão difícil dessa vez agora. Mas esse livro que eu tô lendo, tipo, eu nem sabia a sinopse dele. Eu peguei ele porque eu por causa da autora. Eu gosto muito da autora, que é a RJ Palacio, que ela escreveu Extraordinário. Extraordinário é tipo incrível, né? Aí. Só que eu não sei sobre. Não sabia sobre o que era esse livro. Aí tá sendo uma coisa, né? Ai, meu Deus. Não. E isso aqui é complicado. Como é que eu saio daqui? Não consigo comer ele. Vou. Ai, gente. Gente, eu tô pulando, mas ó. Ah, você tá de brincadeira. Acabou meu ovo. Ah, eu tenho mais um. Pô, mas ele não morre. Pronto. Nossa, se eu não tivesse ovo, não ia dar. Tinha que pular porque ele afunda. Então, mas aí ele não conseguia sair da água. Primeiro ele tinha que sair da água, pra daí eu fazer o outro pulo pra ele flutuar, entendeu? Ele afunda, essa água afunda. Tipo, não que ele vai morrer, mas ele não fica na superfície da água. Aí, onde que eu vou? Será que ele vai voltar ali? É, ele flutuou mesmo. É, acho que é quando você pula, ele afunda, né? Mas aí você tem que esperar. Como é que eu chego ali? Não entendi. Como é que desce as escadas, tipo... Nossa, que zoado. Não gostei. Tô achando tudo muito complicado. Muito complexo. Ui. Que isso? Gente, que língua enorme. Ai, que saco! Não! Peixe desgraçado! Nossa, quequei. Oh, Yoshi psicodélico. Yoshi não, Shy Guy. Ai, tá acabando, vamos embora. Chega! Vai, arremessa aí pro próximo. Dá tempo de fazer mais uma fase, Júlia. Aí a gente encerra a live. Ah, vamos decorar todos. Ah, tá. Decorei, tipo, dois. Tem um que tá um lado do outro. Esse deu de graça. Não me superestime, porque eu me confundo. E foi só esses que eu vi, eu não vi mais nenhum. É, realmente.
Mas eu tenho mais uma chance. Ah, era aqui, né? E posso fazer mais um? Ou era esse aqui? Não, né? Outra coisa. Ou era? Já esqueci. Oh, não! Preciso. Onde que está o povo, Julia? Volte aí na live pra ver onde está o povo. É nessas horas que a gente tira print. Eu devia ter tirado print e ido ver. Eita, vai ser na sorte, então. Talvez esse. Lá em cima? Mas não era uma... Uma... Não abri esse? Ora, isso mesmo. Nossa, eu já tô criando memórias falsas aqui. É, eu confundi com esse aqui. Onde que esse tá? É esse aqui? Realmente, foi esse que eu abri por último. Se eu errar, eu perco tudo, será? Sei que entre as de 20 e loop é a estrela de 10. Ah, então é esse o último. Ou é esse aqui? Não, não. Meu Deus. E agora? Momento de tensão. Aí é a estrela. Tá. Então é esse aqui? Sim. Não era. Oh não, tava certo você. Era do lado. Nossa, tava muito fácil, né? Devia ter tirado um print. É que tá atrasada, eu acho, a live. Amiga, já foi. Tá atrasada a live, por isso que não dava pra confiar no que você tava falando. Ganhei mini batata do McDonald's. Ó, como assim mini batata? Tem? Mas ó, achei chique. Queria batata. Mesmo mini. Ah, minha sobrinha me deu. Ah, do lanche dela. Ah, é do McLanche Feliz que tem? Ah, aí realmente tem mini. Quando tem os brinquedos da Nintendo, tipo do Mario, eu compro o McLanche Feliz, é tão pequeno. É muito pequeno. Vem um danoninho. Vem um mini sanduíche. Vem tudo miniatura. Eu acho muito engraçado. E é caro pra caramba, não entendo isso. Ai, que é isso? Não. Vamos ver se ele. Ah, mas acabou minhas ovas. E agora? Ela pede batata extra ao invés de danoninho. Ah, tem no lugar do. Também do danoninho, acho que dá pra pedir outra coisa também. Eu acho que era fruta, sei lá, uma coisa assim. Aí eu, e alguém pede fruta no lugar do danoninho? É, maçã, isso. Os brinquedos são. Depende. Geralmente são bons. Tem uns bem bonitinhos. Aí, esses que vazaram do filme do Mario, eles são bem feios, mas eu não sei. Não tenho certeza se eles são reais ou se é só um fake news. O brinquedo da vez está sendo figurinha da Copa, kkk. Ai, nossa, que triste, hein? Tristeza. Valeu a pena todo o meu esforço. Nossa, o troço explodiu. É realmente o macaquinho dos Estados Unidos que a Julia falou, porque ele tem uma arma.
Não é só o... A sementinha. Melancia. Ele tinha uma bomba na mão dele. Tá, aqui não tem mais o que fazer, né? Ai, agora que eu vi. Ai, gente, brincadeira, hein? Ainda mais esse peixe aí. Vai ser de verdade. Pare. Queria ter pego os da Disney, mas estava sem grana na época. É, o bom, eu acho que você pode pegar os brinquedos sem ter que comprar o lanche, que daí sai mais caro. Mas eu sempre compro o lanche, mas acho que agora, se eu for pegar de novo, eu vou pegar só os brinquedos mesmo. E aí já pego todos de uma vez. Os que eu quiser, né? Não todos, todos. Tipo, os mais bonitinhos. Porque eu nunca faço a coleção toda. Tem uns feios. Mas, tipo, quando tem a Peach, geralmente eu pego. Quando tem o Luigi, eu pego. Tem dois Toddies aqui do McDonald's, aparentemente. Ó, comendo melancia. Calma, me perdi aqui. Calma. Alcance. Meu Deus, a cara de sofrimento do Yoshi. Ah, é que o balde tá ali. Essa fase é um labirinto. Putz. Achei que não ia demorar tanto. Entendi, então é tem que sair mesmo daqui. Ah, cadê minha melancia? Caiu tudo na água. Só vai, filho. É, nem precisava, né? Ali, aquele ponto ali, acho que não precisava mais. Fazer isso no Rio. Só pego o brinquedo porque eu não como McDonald's. É que agora, pegar o McLanche feliz aí não dá, né? Muito pequenininho. E o engraçado é que antes, teve uma época assim, que a gente comia só no McDonald's. Aí a gente parou de comer McDonald's. Aí a gente começou a comer no Burger King. Aí a gente só comia no Burger King. Aí agora eu enjoei demais o Burger King. Agora eu como no McDonald's de volta. E essa tá sendo a vida, assim. Vamos comer até enjoar do McDonald's de volta e voltar pro Burger King ou uma outra opção. É que o Burger King tá muito caro esses tempos. Nem com o cupom tava valendo a pena. E eu não tomo refri, né? Aí o refil lá não me apetece, entendeu? Que isso? Caiu na minha cabeça. Calma.
Tô vendo ali que tem um negócio voando ali. Por que que ele... Ó, tá vendo? Tem um negócio ali. Ah, eu tenho que ficar na pontinha. Na coisinha. Bem na... Na caquinha aqui. Poxa! Onde eu vou parar agora? Poxa! Sacanagem. Ah, foi perto. Que bom. Instant death com espinhas e lava devia ser proibido. Essas portas estão sem saída. Meu Deus, que aflição. Esse moinho é o mesmo que de pegar vida, só que sem as notas finais. Parece que tá sempre pegando uma vida, mas é uma mentira. Sim. Eu estacionei no Burger King pretendo não sair. É. Minha irmã me julga por se pedir Burger King ou Mac, pois tem uma hamburgueria do lado de casa muito boa, mas cara. Bom, mas aí é a questão do valor, entendeu? Do dinheiro. Porque no Mac tem uns cupons muito bons agora. Aí você não pode sempre pedir um hambúrguer caro. É triste, mas não dá. Ou você, tipo, realmente, tipo, junta só pra comer um hambúrguer caro e come menos daí, né? Como é que eu faço pra pegar aqui sem morrer? Não vai rolar, né? Destruiu meu plano. O plano era jogar ali embaixo, mas não rolou. Então ficou com Deus. Melhor do que morrer. Ah lá, o som agoniante de novo. Meu Deus! Nossa, eu achei que ia destruir vários, não destruiu nada. Droga da hamburgueria artesanal. As drogas pesadas. Era só o que me faltava. Ah, meu Deus. Ai, é o boss aqui? De novo. Ai, é um sapo. O do Burger King tá mais de R$ 30. E o burger com batatas sem bebidas tá 30 na hamburgueria daqui, é. Acho que vale, ainda mais sabendo que posso ir andando pra lá pra pedir, nem deveria ir pra... Ah, e aí sim, né? Aqui em casa não tem nada perto de hambúrguer. É tudo... Aí tem mais o frete ainda. Tipo, no shopping tem mais opções, que nem, ah, tem, sei lá, o Jerônimo também, que também é meio caro, mas... Só que eu não sei se é tão mais gostoso também. Nossa, eu diminuí dessa vez. Ah, não. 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 Meu Deus. O sapo comeu um Shy Guy. Achei a Kamek. Então, aumentar não tá funcionando. É, amaldiçoar um vaso não funcionou. Então eu vou te diminuir dessa vez. Senhor, não há muito espaço para mover aqui. Se eu fosse sapo, eu já tinha morrido faz tempo, acho. Se alguém tivesse dentro da minha boca fazendo isso.
mim. É, a gente passou pelo sistema digestório do sapo. Olha a cara do Yoshi. Eles viram coisas que ninguém deveria ver. Oh, não. Então, fomos cagados e é assim que a gente termina essa. É assim que a gente termina a live de Yoshi de hoje. Com realmente coisas muito legais. Como ser. Virou cocô. Nunca mais. Então, nunca mais faria isso de novo. Ah, né? Talvez. Vamos ver. Sendo cagado por um sapo. Vai ver a pessoa que pensou nisso nem se ligou que eles. Ou eles. Não, eles sabiam que ele tava sendo expelido. Mas é isso, gente. Agora terminar a live de hoje. Obrigada por assistirem. Desculpa aí que caiu a internet no meio, do nada. Não sei nem como explicar esse acontecimento. Mas eu acho que tem muito piada com o cocô, eles não ligam. Ah, saiba, pois Yoshi fez aquela cara. É, mas pode ser trauma de ter que lutar dentro de um sapo. Mas é, gente, até semana que vem com mais live. Vai ter o Kami na terça. E é isso. Tchau, tchau. Boa noite. Até mais.